Olá? Daí mesmo, professor! Toma. Cello. Beleza, Cello. Mano, o Cello, ele tem uma mãozinha tapizeira, mano. Que é legal de ver, velho. Você sabe qual foi o primeiro apelido? Que isso? O Cello vai te pegar. O Cello vai te pegar. O Cello vai te pegar. Cello, beleza. Ai, só que o Vim pegou mais uma kill. Bomb B. Vamos plantar a C4? Maravilha. Tá na mão do Vini. É o Vini ou não é nada. Escuta. Beleza, Cello. Beleza, Cello! Vamos! Toma! Olha aí! Tá arrumado! O CT do MIBR tá arrumado! Que beleza! Beleza, Cello! Olha aí! Grita agora, Cello! Ai! O que você tá fazendo, beleza, velho? Beleza. Que isso, Cello? Mano, o Cello tava com 28. Que isso? Fallen acaba errando um tiro importante. Vem a Molotov para segurar o Biguzeira. Leva o Fer na parte do fundo. Cello chegou. Fallen se vai. Olha o round. C4 ficou. Cello vai mais uma vez, ó, mostrando que não é playground. Pegar a arma do Fer lá no fundo. Hardzão. Biguzeira, perdão. O Bigu tá com a arma ali do Fer. O Cello avança, Cello, 3 kills. Cello, hein, velho? Esse caramba. Round, esse round era tranquilo, virou drama e o Cello tá salvando isso aqui, velho. Caramba, e ele quer mais, velho. Ele quer mais, ó. Mano, o homem, ele tá confiante, né? É o que ele fala, né? Quem entende, entende. Ele fala que ele não grita pro adversário, ele grita pra ele, né? Então, o homem tá confiante, velho. Sentaram, né? Sentaram em cima da C4 do time da Imperial. O time da PEN poderia ter um round mais chance se tivesse ficado com a bomba. Não ficou. Também não tinha muito como saber. Tem a smoke da lixeira. Só que não tem ninguém da lixeira. O Cello tá ali ainda, né? No meio da rua. Consegue mais uma aqui. Ele vem pro Ace. Ace do Cello. Olha aí. Cello, opening things up. Good start here for the CT side. Cello's gonna find two. Nice snap over. Finds a third on Symphys. Good start. Puts his head out. He finds another. Oh my god. That was a disgusting ace. But Jota on the angle. He's unable to do much about it. HP definitely advantageous for the CT side and numbers now as well. But time working against them. And Tizian, I don't know that he's gonna get it done. Cello! Knocks a couple of heads off anyway and puts to bed the question regardless. It is two on the Aí jogou, hein?
liso. Que beleza, C4 é minha. They're both trying to hold Crossfire here over at the mid choke point. But as they push back in, they don't note Cello. Dazz will be able to take down Showtime. And Cello, a quick change of his position. He's able to chain together a second kill. They still don't realize that he's there. So he moves in for one more. Dazzle finds the digital kill, but then crosses right into Cello's crosshair. Gives him a number four. Can he make the ace? Let's see. Yes, he can. Cello dominates at the mid choke point and completely shuts down Ryze. Pegar a P250 e acabar voltando pra USP. De CT, você tá com USP na mão, tu joga com a USP ou pega a P250 se tiver chance? Pico de USP. Aí. E aqui em gostoso. 5K do Cello. You love to see it. I feel like every time we cast MIBR, they have the quad inside. They love themselves it. It's pretty potent in the close setup. Cello opens with a double off the dueling one kill for each of those Berettas. Kusta will reply. But now the issue is this bomb. It's down, and Cello has claimed another life. Three frags. But the man making four. He's on three ace. Just the dueling. Kusta's on one HP. Surely this is doable. Jump around the corner. Shadow's spot. No, turtle! And it gets stolen! Spotted on short, Molly pushes Cello up into the ladder room. Rain's not watching though, and Cello, he gets to double, finding two kills up the cat side phase. Still committing towards B though, it's all they've really got. They were relying on that short play to work, and now that it hasn't, they're just stuck in the apartment. Bomb leaves, Brokey joins it. Three and B right now. I like the idea of going back to cat instead of just splitting, you know, losing your cat players and then just diving out the apartments. But unfortunately for them, Cello's on for the ace right now with 4 out of 5. Olaf coming late through T-spawn and he's not wanting to give it away, but he might not have a choice in the matter. Cello is here to stay. 4-1 for MIBR. Great ace for Cello. E quem ganha esse camp ganha vaga na conferência. Exato. E dá vaga na Pro League. Mano, esse campeonato é importante pro Imperial, né? Porque o Imperial não tá no ciclo Pro League, né? Aqui guardou. Vai vazar? Caramba, que choque. Salve Henrique, salve Vilega, salve Panda Baiano. Estão dizendo que a FaZe já tá na conferência e tal. Tá, eu acho que eles estão porque eles ganharam uma Challenger do NA. Não, pega o kit e vai, Chelo. Ele vai, bora, vamos lá, bola ele, vai, vamos pro round. Vambora. Ah, tá pra varanda. Aí. Ah, ganhou, meu Deus. Não, vamos lá. Nossa, foi no limite do limite, tenho certeza, só pelo som. Nossa, NT demais, mano. Mano, foi no limite.